vamos gravar mais um videozinho para o canal, tá? Gente, eu tô aqui em Fortaleza, no Ceará, né? O sol tá muito, muito, muito quente aqui, sabe? E eu quero filmar um pouco aqui, mostrar aqui a igreja para vocês. Vocês reparem que a filmagem não vai sair de boa, porque além que o sol tá muito quente, eu tô aqui no meio da rua, sabe? Aí eu tenho muito medo, né? Olhando para um lado, para o outro, né? Porque aqui o pessoal rouba muito, sabe? Toma os telefones. Aí eu... Entendeu, meus amores? Eu vou virar a câmera para mostrar a igreja para vocês. Gente, a igreja aí, ó. Essa igreja aqui, ó. É a matriz, tá? É a matriz aqui, a igreja da Sé, para quem não conhece, ó. Enorme, porque eu tô aqui perto, né? Aí para mostrar toda eu tenho que puxar assim, ó. Tá longe um pouco, porque se eu ficar perto não dá para filmar, tá? Aí eu não vou entrar lá dentro, mostrar pra vocês, porque tá fechado, tá bom, gente? Aqui o fogo de carro é muito grande, olha aí pra vocês verem. Entendeu? Aqui, ó. Como é que é? Tá? E aí, gente, a gente já tá ajeitando já, né? Pra ir pra frente, tá? Daqui a gente vai pra Pernambuco, tá bom? Aí eu espero que vocês gostem do vídeo, tá, meus amores? Eu espero que vocês gostem do vídeo. E vocês possam estar curtindo meu vídeo, tá bom? Olha, lá na frente, lá no Mercado Central. Mercado Central lá, ó. Ali tem tudo que você pensar ali dentro. Mas aí não tem como também eu ir lá, ela já tá fechando tudo, né? E também, aqui eu tô falando pra vocês, é muito perigoso. Eu tô filmando bem aqui, olhando pra frente e pra trás, ainda me arriscando, viu? Ó, a igreja lá. Diz que essa igreja lá dentro é muito linda, linda, sabe? Disse não, aí eu já vi. Só que aí não tem como eu ir lá, viu? Vocês me desculpem aí por isso. Aqui os ônibus, ó. Que fica, né, pegando a mercadoria do pessoal, os caminhões, enchendo. Ó o fluxo de carro, muito grande, tá? Bonito aqui esse negócio. Mas eu não sei, né, como é que vai sair essa filmagem, tá, gente? Porque, eu tô falando pra vocês, o sol tá muito quente. Muito quente mesmo. Ó. Mas é muito bonito aqui, ó. Tá vendo? E ali, na frente ali, ó, é o hotel onde a gente tá. Lá, ó. Tá? Ali onde a gente fica, coisa muito bacana, muito linda. Aqui é o carro que nós. Aquele ônibus ali é o carro que a gente viaja. Tá bom? Espero que vocês gostem, tá bom, meus amores? Ó, ali tem outra instituição ali, ó. Muito bacana, tá? Então, gente, já vou terminar meu vídeo por aqui, tá? É muito barulho, vocês estão ouvindo aí, né? Muito barulho de carro. Aqui o ônibus que a gente vai já tá funcionando aqui também, tá fazendo muito barulho, tá bom? Mas aí eu já vou terminar o vídeo por aqui, espero que vocês gostem do vídeo, tá bom? Se vocês gostarem, vocês deixem o like, curtam, né? Compartilhem também o vídeo, tá bom, meus amores? Então, já tá, né, praticamente parado o movimento, quase, né? Só o movimento pessoal que vai viajar. Olha o tanto de gente sentada ali, ó. É muito bom, né? Essas aventuras, né? Eu espero que vocês gostem, gente. Por favor, vocês curtam o vídeo, tá bom? É, compartilhe, pelo menos com uma pessoa, pra ajudar a Fran de Jesus, tá bom, gente? Eu tô aqui, não é a passeio, tá? Eu tô aqui, é, trabalhando, lutando, né? Tá? Conseguir o pão de cada dia, tá bom, meus amores? Então, vou parar com o vídeo por aqui, né? Um abraço a todos. Um abraço a todos da Fran de Jesus, tá? Um beijo no coração de todos e até o próximo, se Deus quiser. Tchau!